Olá, seja bem-vindo ao canal. O Shopping Mangabeira é um centro comercial localizado no bairro de Mangabeira, em João Pessoa, Paraíba. Ele se destaca como um dos principais pontos de encontro e entretenimento na região, oferecendo uma ampla variedade de lojas, restaurantes, espaços de lazer e serviços diversos. Fundado em 2015, o shopping tem como objetivo atender tanto aos moradores locais quanto aos visitantes que buscam compras, lazer e experiências gastronômicas. Mangabeira. É o mais populoso bairro da cidade de João Pessoa, localizado na zona sul da cidade. O bairro é notável por sua extensão territorial, com diversas ruas, avenidas e praças que compõem sua malha urbana. Ele é dividido em setores numerados, o que ajuda a organizar a região. A presença de diversos estabelecimentos comerciais, como mercados, lojas, bancos, farmácias e restaurantes, faz de Mangabeira um polo econômico importante na cidade.
Se você gostou do vídeo, deixe seu like. Obrigado e até a próxima.